Hokkaido. I come from Fukushima. えっと、福島では地震の被害も津波の被害も大変大きいものがありました。ただ、さらに原発事故があって、原発で避難が決まったのは 20キロ圏内と、あとは放射能の濃度が高い一部の地域だけなんです。だけど、 もっとホットスポット点在するホットスポットがたくさんあって、そこの人たちは自主的に避難したり、福島で残って頑張ったりしています。O nome dela é Takako Shishido e era morava a 50 km de Fukushima. Quem são as vítimas de Fukushima? Certamente as pessoas que tiveram suas famílias, suas casas destruídas pelo terremoto, pelo tsunami. E também as pessoas que, morando perto da usina nuclear, que teve vazamento da radiação e que foram impedidas de retornarem às suas casas, à sua cidade. Mas também há outras vítimas, como ela, que morando a 50 quilômetros da usina, não foi considerada uma cidade a ser impedida, mas não se sente em condições de retornar à sua cidade. Os danos psicológicos de uma pessoa que passa por essa situação, mas que não é reconhecida como uma desabrigada oficialmente. O sofrimento dessas pessoas. Ela vem pregar sobre o sofrimento dela para que o sofrimento dela seja entendida por toda a humanidade. O que significa a radiação da energia nuclear?